ganda pizza. Hã? Tens que? Pois? A seguir a Lagares, eu tento esta merda. Com a moto ligada por toda a crescente. Yeah. Tipo ali, desequilibrar-te do S, largar-te para a embreagem um bocadinho, ela é equilibrada. Ai, caralho! Ui. I wasn't expecting for it to grip so much. Not at all. É, não é? Yeah. Mas pronto, já que estás aí, põe aí a trabalho. Oh. Cara! Seguras aí? Não, eu acho que não vou correr aí a moto. Ah, liga! Que exagero! Foda-se! Mas lá para cima para segurar na frente caso eu caia. Assim aí, mesmo lá para baixo, tipo 127 horas. Yeah, que tu não queres por nada deste mundo. Ai.
puta! Foi tipo com um dedo, talhado? Yeah. Mesmo na unha? Yeah. Já. Yeah. Temos que começar a ir indo, não é? Eucalipto e vamos? Sim, sim, pode ser. Pronto, se alagar, eu tive que tentar ir para trás. Isso é ridículo. Está tão fodido, não estás bem a ver? Eu já vou descobrir. Yep. Eu acho que vou empurrar, vou tentar fazer o máximo que conseguir e depois vou empurrar. Mas acho que vou requisitar os teus serviços. Yeah. Senão nunca mais saímos daqui, caralho.
Ai caralho! Ai! Peraí! Peraí, peraí! Cruz não? Novamente. Ei, caga nisso. Ai, ai. Os teus seguidores vão ver o céu, eu não vou ver. Fui para o céu. É o que tu estás a ver também. Não vais para a luz dos outros. Exato. Ai. Vamos ver água? Também temos que ir. Sim, sim, sim. 7. Estou lá no limite mesmo. Yeah. So best way to end the day. Fuck yeah. Not. Fuck.